Thank you.
feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Ay, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, dog, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. Some loose shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man.
para ser ligado na Globo. Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo, just para você curtir como quem gosta de futebol. Jogo para você ligado na Globo. Clima tenso, promessa de um grande jogo. É, eles dão certo, né? Eles vão para tomar a bola mesmo. Por quê? Porque, como o Caio disse, né? É um time muito compacto. Então, quer dizer, pode se permitir a tentar, né, ser driblado para o companheiro roubar a bola. Faz a defesa. Tomou a bola. Bola roubada. Lindo lance. Olha lá como a falta, ela é assintosa e ela é feita para evitar o ataque. Não é centrado. Só marcou a falta. E essa vai direto para a linha de fundo. Futebol na Globo aqui, emoção. 15 minutos do primeiro tempo. Tem que correr atrás dela. Foi lá, deu duro, deu. Brigou pela bola, conseguiu ganhar. Bom o drible. Falta em cima dele. O juiz parou, marcou. Boa bola cruzada na área. Foi falta. Entregou o ouro. Ficou transando a bola sem chutar no gol. Acabou perdendo o lance. Agora o passe mal feito. O juiz marca a falta, o jogo fica tenso e nervoso. Perdeu a bola. Ótima presença defensiva do... E ganhou o arremesso lateral. Tomou a bola. Lindo lance. Tenta botar velocidade. Vamos chegando a 30 minutos. Arremesso lateral. A marcação não é individual em cima dele, mas espaço pouco sobra. Pode até pintar outro cruzamento para a área, é o que ele faz. E ganha um arremesso lateral.
Voltou para ele. O estádio avisou que tinha ladrão. Foi falta. Partiu. Vai direto pro gol. É, e aí tem uma substituição ousada e boa, que se vai surtir efeito ou não, são outros 500. Arremesso lateral. Bom lance pela esquerda. Tenta achar o caminho. E ganha uma terceira possibilidade para bater escanteio. E o jogo segue 0 a 0 no placar. Vem a cobrança de escanteio. Boa bola. Foi bem para fazer o corte. Pelo lado esquerdo. Não foi feliz. Vai para o arremesso lateral. Olhou para a área. O artilheiro não pode ficar sozinho dentro da pequena área numa cobrança de escanteio. O show do intervalo já está em campo. Agora, depois do encerramento do primeiro tempo, assim foi a primeira etapa. E o primeiro tempo termina 0 a 0. Um tanto frustrante. E a bola está em jogo neste segundo tempo. Logo no começo do Domingão do Faustão, você sabe, tem a dupla João Lucas e Marcelo cantando lá o... Eu não sei como é que é, Caio. Eu quero tio. Não precisa cantar, não, Caio. Quero tio, não era pra cantar. Quero tio e quero tchá. E tem também cacetadas românticas. Logo depois do futebol. Chegou, bateu pro gol. Pela direita. Falta. Posso estar enganado. Cruzamento feito. Tem até espaço para cruzar. Tenta puxar o contra-ataque. Foi lá, deu duro, deu. Brigou pela bola, conseguiu ganhar. Que é escanteio. Bola para dentro da área.
Arremesso lateral. Foi falta. É, ele vai dar uma fechadinha ali no meio, vai colocar mais um homem ali no meio para brigar pela posse dessa bola e vai esticar, vai fechar mais ainda a sua equipe para buscar os contra-ataques com a partir de agora, como sempre. Conseguiu jogar a bola para fora. Bola fechada. Atira a bola direto pela linha lateral. Foi lá, deu duro, deu. Brigou pela bola, conseguiu ganhar. Tomou a bola. Errou completamente. Arma contra-ataque. Resolve bater pro gol. Pela direita. Não foi feliz. Pelo lado esquerdo. Foi falta de alguém, Gaciba? Para mim, uma disputa legal. Armou a barreira para proteger o canto esquerdo. Bola parece espirrada mais do que um passe de um companheiro para o outro. E olha que dá o contra-ataque. Recupera a posse de bola. Quase 31 minutos. Foi lá, deu duro, deu. Brigou pela bola, conseguiu ganhar. Recupera a posse de bola. Encarou uma marcação tripla. Vai cruzar para dentro da área. Que defesa! Ele foi sensacional na bola. Vai com todos os jogadores que tem direito para dentro da área. Foi falta. A bola ainda fica viva. 40 minutos no relógio. Demorou para fazer a jogada e acabou indo para o lado que estava mais congestionado. Saiu. Vai ganhar uma arremesso lateral. Chega para fazer o corte. Vai para o contra-ataque. Yeah.
e tem escanteio. Bola para dentro da área. Termina o jogo. Vai ter prorrogação. A gente volta daqui a pouquinho. Tem 5 minutos. Um minutinho para a gente voltar. Bola em jogo para você ligado na Globo. Agora é aquela história. O cansaço. A lucidez não é a mesma. Qualquer vacilo para... Termina o primeiro tempo da prorrogação. Agora vai ter aquele períodozinho que o Arnaldo falou de uma aguinha. Vai começar o segundo tempo. E começa o segundo tempo da prorrogação. E quando o jogo parece assim, para toda hora, amarra, o cara cai. Acho que está todo mundo querendo ir para os pênaltis. O juiz não quer ir para os pênaltis. Zero. Era um jogo controlado. Um lance isolado acabou fazendo gol até aqui. Que pode ser a hora de tentar buscar o gol de empate. Pela direita, não foi feliz.
vem para o contra-ataque. Tira a defesa. E naturalmente para o jogo quando o goleiro desaba assim depois do choque. Arremesso lateral. Deve ser o último lance do jogo. Pela direita. Dominou, bateu! Incrível! Defesa do goleiro! Entregou o ouro. E o árbitro apita fim de jogo.